Para você que acompanha a programação da TV Unifev de Votuporanga, seja muito bem-vindo e está no ar mais um programa Cidadania. E hoje o nosso tema é casamento. Para você que está de casamento marcado ou está com vontade de se casar, o programa de hoje vai dar várias dicas e mostrar como que funciona todo esse processo. O primeiro passo é vir até o cartório. É justamente isso que nós fizemos. Ó, estamos no cartório de registro civil das pessoas naturais, para a gente poder mostrar para você como é que funciona todo esse processo, né, que é um processo um pouquinho demorado, por isso é bom sempre ficar atento e tomar todas as providências com antecedência. Vamos entrar então para a gente conversar com o responsável pelo cartório, que é o Ricardo. Ele vai nos dar as dicas de como fazer, né, de como proceder para poder na hora dar tudo certinho e não ter nenhum tipo aí de surpresas desagradáveis. Bem, está aqui o Ricardo, né, que é o chefe aqui do cartório. Ricardo, obrigado por você nos receber aqui, participar do programa Cidadania, para dar todas essas dicas para a gente. Bom dia a todos, obrigado a vocês por estar aqui. Bem, escuta, a gente sabe que para se casar é um processo um pouquinho demorado, né, então não dá para se fazer tudo de última hora, então os noivos têm que ter todo um cuidado especial, providenciar tudo com bastante antecedência, não é isso mesmo? Perfeito, é isso mesmo. Na realidade, muitos noivos acabam vindo antes ao cartório, saber qual é a documentação necessária, né? Porque o casamento, na realidade, é composto de três fases. A gente coloca que seriam três fases, que a primeira é a habilitação, que significa toda a averiguação da documentação necessária para saber se existe algum impedimento ou não da pessoa casar. Depois ocorre o ato de celebração e, por fim, o registro, né? Que efetivamente a pessoa está casada. Tá certo. Eu gostaria que você explicasse para a gente, por gentileza, esses três processos bem mais detalhados. Tá. Então, a habilitação. O que consiste a habilitação? A habilitação, a pessoa chega até o cartório, ela chega com uma documentação. Quais são os documentos necessários? Ela chega com um documento de identificação dela e do contraente, juntamente com a certidão de nascimento ou de casado, se ela já for casado. Logicamente que essa certidão de casamento, ela tem que ter a averbação do divórcio já deve constar nela, senão ela está impedida de contrair esse novo casamento. Feito esses passos, né, que seria essa documentação necessária, juntamente com duas testemunhas, que são duas testemunhas da habilitação do casamento, a gente monta o processo de habilitação, faz toda a checagem e em seguida já é publicado os editais. Passado 15 dias, o prazo de 15 dias, a pessoa está apta a contrair o casamento. Ela pode casar tanto aqui, né, ou a gente expede uma certidão para que ela se case em qualquer localidade do país. Tá. E a maioria desse público que está casando atualmente são pessoas mais jovens ou pessoas de todas as idades? Que balanço é que você faz isso aí? Não, na realidade são todas idades, tem muitas pessoas inclusive que já estão em união estável, que já vivem há mais de 10, 15, 20 anos juntas e vêm para regularizar essa situação e contrair um novo casamento. Também a gente tem uma demanda muito grande aí por parte de pessoas jovens, né? Vamos falar assim, 25 anos nessa faixa etária aí, principalmente aquelas que já têm uma religião. A religião ela implica, ela facilita esse lado aí emocional, né, e de realmente
contrair esse casamento, de viver junto. E a maioria das pessoas preferem casar aqui no cartório ou em outro local? A maior parte é feito aqui no cartório mesmo, né? Alguma parte é feito em igreja, então a gente tem um casamento religioso com os efeitos civis também, né? A partir do 15º dia, a gente fornece uma certidão de habilitação, ela pega essa certidão de habilitação em até 90 dias. Ela casa no religioso e posteriormente ela vem registrar esse ato religioso que foi feito em outra localidade. Mas a maior demanda que a gente tem é casamento aqui na sede do cartório mesmo. E quais que seriam, assim, vamos dizer, os impedimentos para a pessoa se casar no civil? Tá. Na realidade, é o menor de 16 anos, né, na realidade não pode casar, tá? E a partir entre os 16 e 18 precisa da autorização dos pais, do pai e da mãe, tá? E logicamente, se a pessoa foi casada, ela também não pode contrair casamento, existe um impedimento, da mesma forma o separado, né, mesmo judicialmente ou extrajudicialmente, ele também não pode casar. Então são esses impedimentos que a gente acaba verificando, não só a idade, também em relação a estado civil, a gente acaba verificando esses impedimentos aí e se tiver, a gente acaba, né, brecando esse procedimento. Bem, atualmente, em média, são quantos casamentos por mês? Isso tem crescido, está se mantendo, tem diminuído? A gente está mantendo, a gente tem em média por volta de uns 50 casamentos mês, né? Tem meses que, o final do ano a gente tem uma demanda maior, tá, de casamentos, mas em média a gente tem por volta de uns 50 casamentos mês, e essa média ela está se mantendo, ela não está crescendo e não está diminuindo também. Tá certo. E agora mudando para o outro lado da questão, separações, tem muitas? As separações, os divórcios, até mesmo em razão dessa situação econômica que a gente acredito que a gente está saindo, mas nos últimos, pelo menos nos últimos 2, 3 anos aí, teve uma demanda maior, nós tivemos uma recessão muito grande no país, isso daí acaba influenciando sim, né, nos casamentos, e a gente teve até um crescimento em separações e divórcio. Tá certo. E quais são as dicas que você dá aí para os casais que estão pensando em casar, pensando em vir até no cartório para marcar o casamento? A gente atende aqui a partir das 9 horas, das 9 às 17 horas. Você pode vir, se você tiver alguma dúvida ou ficou em alguma dúvida, vem aqui, pega a documentação, conversa conosco, né, tira algumas dúvidas, inclusive em razão de regime de bens, né, a questão do nome também, muitas vezes as pessoas ficam em dúvida, posso alterar, não posso alterar, qual que é o melhor regime de bens para casamento. Então todas essas questões a respeito da habilitação e do próprio casamento em si a gente explica para que as pessoas ficarem mais confortáveis e decidirem, né, realmente juntar e formalizar essa união aí, que muitos estão de forma informal e acaba regularizando toda a situação e não trazer nenhum prejuízo futuro às partes. Tá certo. Bom, para a gente encerrar o nosso bate-papo, não é tão comum, a gente sabe disso, aqui no interior, mas a gente sabe que nas grandes cidades isso já se tornou algo comum, inclusive já aconteceu aqui em Votuporanga. E eu acho legal a gente estar podendo colocar essa informação para as pessoas que estão assistindo o programa. Hoje em dia já é possível também o casamento homoafetivo, né? Perfeito. Já faz algum tempo que, pelo menos uns 5 anos aí, a gente já celebra casamentos homoafetivos. Na realidade, o procedimento é o mesmo. Não há nenhuma distinção, nem em relação ao casamento, se é só você está apto a casar. E é feito esse casamento da mesma forma, né? Pode ser feito uma conversão de união estável em casamento, pode ser feito também a celebração civil aqui no cartório, ou mesmo o casamento religioso dos efeitos civis, da mesma forma como é feito, né, para o hétero, né, é feito para o homo, da mesma forma, sem nenhuma distinção. E esse tipo de casamento também vem se mantendo, tem crescido? Como é que está? Esse casamento, na realidade, quando houve autorização por parte da Corregedoria do Estado de São Paulo, inclusive baseado na decisão do próprio Supremo Tribunal Federal, nós tivemos uma demanda inicial muito grande. E hoje a gente tem uma demanda, vamos falar assim, uma demanda mais razoável, mais tranquila. Não tem tanta demanda em Votuporanga, mas volta e meia acaba tendo essas uniões sim. Bom, seja em qual tipo de casamento for, hoje quais são as opções em relação à partilha de bens?
Em relação à partilha, ao regime de bens? Isso. Ao regime de bens, tá. Ao regime de bens, nós temos o mais comum, é comunhão parcial de bens, né? Na realidade, a partir da celebração, né, do casamento, o que for conquistado pelos cônjuges é dividido 50% de forma igual. Todos os demais regimes que não a comunhão parcial obrigatoriamente implica em você estar fazendo, primeiramente, uma escritura no cartório de notas. Então, seja a comunhão universal, onde todos os bens são de todos, obrigatoriamente a gente pressupõe, né, essa escritura pública no cartório de notas, para depois sim vir aqui no cartório de registro civil efetuar esse casamento. E, além do comunhão universal, também o regime da separação, né, separação absoluta de bens, pressupõe também essa prévia, que é uma escritura de notas, onde você vai convencionar esse regime e posteriormente vem até o cartório do registro civil para que você celebre o casamento. Tá certo. Olha, mais uma vez, muito obrigado por ter nos recebido aqui. Tenho certeza que as pessoas que estão nos assistindo ficaram bem mais informadas, tiraram muitas dúvidas. Foi de muita valia a sua entrevista. Muito obrigado. Obrigado a vocês. Estamos à disposição aí da população e de vocês. Obrigado. Bom, tá aí então as dicas, né, para você que pretende se casar ou já está até de casamento marcado, para como proceder todo esse processo no cartório. E para você, né, que pretende casar na igreja, subir ao altar, também tem todo um processo. E é isso que a gente vai falar daqui a pouquinho. Nós estivemos também na Catedral de Votuporanga com o padre Gilmar, que também nos falou como é que funciona todo esse processo da parte religiosa. A gente volta daqui a pouquinho para mostrar tudo isso para você. Daqui a pouquinho eu estou de volta. Até já. Estamos agora na antiga igreja matriz de Votuporanga, que é a atual catedral. Ela foi construída, inaugurada em 1958. De lá para cá, já foram realizados aqui cerca de 3 mil casamentos. Apenas 30 metros de distância separam o casal da porta da igreja até o altar para realizarem o sonho do casamento. A igreja foi construída todinha em estilo gótico. E o forro é todo pintado com temas religiosos. Ele foi pintado pelo Frei Sérgio de Capivari naquela época. E depois, em 2006, quando o padre Edmur José Alves era o pároco aqui da Igreja Matriz, o teto foi todo restaurado. A igreja é considerada um dos pontos turísticos de Votuporanga, por isso também é muito visitada. E aqui no altar está nos aguardando o padre Gilmar Margotto, ele que é o pároco da igreja, está todo vestido, né, com a vestimenta que é utilizada durante as celebrações dos casamentos. Padre, muito obrigado por nos acolher aqui na igreja, na catedral. Eu gostaria que o senhor falasse para a gente um pouquinho. Vamos começar pela vestimenta. Essa é a vestimenta que o senhor costuma utilizar durante os casamentos. Sim, exatamente esta. A cor litúrgica da celebração do matrimônio é a cor branca, e nesse caso simbolizado também as cores que aproximam. A veste obrigatória é a túnica e a estola, porém, como é uma solenidade, celebra-se a graça do sacramento do matrimônio, o padre também usa a casula e tem o opcional, que é a capa. Essa capa, como é opcional, eu não costumo usar, até mesmo pelo nosso clima, o calor. Então, eu acredito que dentro das normas litúrgicas, a casula já fica completa. E dessa maneira, conduz a celebração, mas lembrando que os ministros do casamento são os noivos. Por isso, o casamento, ele corre o risco de não ser válido, e ele é válido dependendo da faculdade interior dos noivos.
Padre, é mais do que 30 metros que eu disse, né, que separam os noivos da porta da igreja até o altar, tem todo um caminho percorrer até chegar aqui no altar, né? Gostaria que o senhor falasse para a gente como é que é esse caminho. Sim, deve ser agendado na paróquia, pode agendar até um pouco mais curto de tempo, mas em torno de um ano para escolher horário, data. Ficando reservado esse tempo, 3 meses antes do casamento, depois que passa pelo cartório, faz a habilitação matrimonial no cartório, trazendo certidão dessa habilitação, aí sim passa pela igreja, agenda o casamento no sentido de já assinar os papéis, fazer a entrevista com o padre, trazendo certidão atualizado de batismo, e certidão atualizada de batismo prova o estado livre dos noivos para o casamento, porque onde os noivos são batizados, recebe imediatamente a confirmação do casamento. O certidão de crisma para aqueles que são crismado, o SIC e RG, e 2 testemunhas maior idade, qualificados com os documentos pessoais, para assinarem a ata do casamento. Então, com esses documentos, podem ser oficializado o casamento na igreja. Bom, tem também o curso de noivo, né? Sim, nós temos um encontro de formação para os noivos e a igreja, através da pastoral da família, fala também da importância, além desta formação, os noivos participarem juntos da Santa Missa, treinarem a vida de oração, pois terão a vida inteira para ficarem casados, bem casados, e vão ser unidos pela graça de Deus. Então é indispensável a vida de oração, a experiência de fé e a experiência humana, a experiência psicológica e, sobretudo, o amor. Bem, e como eu disse no início, né, do nosso bate-papo, no início dessa entrevista, principalmente, né, das mulheres, esse é um sonho, né, de estar subindo ao altar para realizar o casamento. Sim, faz parte da nossa cultura, não é? E muito mais, tem os noivos também que têm essa vontade, esse desejo, mas muito mais a sensibilidade está nas mulheres. E adentrando a igreja, tem todo um clima de oração, é o ambiente sagrado. E o casamento, o matrimônio, ele é sagrado. Então mexe com a experiência emocional, mexe com a fé, e por isso leva muitos a se emocionarem. Justamente esse caminho que faz até o altar. É o caminho da vida, é o caminho da fé. Isso mostra também que o casamento, ele tem que ser dinâmico, numa experiência de Deus, numa experiência de diálogo, de respeito, de fidelidade, e precisa da graça de Deus, como assim Jesus ensina, começando o seu primeiro sinal público num casamento, chamado então o milagre da transformação da água em vinho. Significa transformar a questão humana na graça e realização plena. Bem, assim como tudo, né, na vida evoluiu, a questão do casamento também evoluiu? O essencial vai permanecer sempre. Então aquela forma essencial do casamento é a mesma, como a forma da consagração da Eucaristia. Agora, existe uma preparação melhor hoje para o matrimônio, embora também tenha do outro lado a questão social. O importante é a fé, mas infelizmente às vezes a questão de ornamentação extrapola um pouco, tem um pouco exagero. É claro que a igreja sempre busca aperfeiçoar a graça do sacramento. A celebração do casamento, ela continua a mesma, mas também com uma tolerância maior para facilitar e envolver os convidados na participação da celebração. Padre, para nós finalizarmos, gostaria que o senhor deixasse aí um recado, uma mensagem, né, para aquelas pessoas que estão noivas, que pretendem se casar na igreja. Isso, que façam isso com planejamento, que faça isso com antecedência, que planeje direitinho, mas às vezes o planejado não sai
do jeito que nós programamos. Mas isso é o de menos, o importante é a fé, é o casamento. Eu sempre oriento assim, não aconteceu aquilo que planejou, deu uma coisa errada, pouco importa, a vida vale mais, o casamento vale mais, a harmonia vale mais. Às vezes cuida-se muito do externo e esquece do coração. O coração estando em paz, tendo amor, tendo fé, as coisas depois são apenas um valor secundário e não essencial. Procure aquilo que é essencial. Não fiquem agitados, fiquem calmos, não tem por que ficar agitado, mas deve ser vivido. Se fica tenso, se fica preocupado, pula uma etapa e depois não retorna mais. Então deve ser curtido o noivado, a preparação, a celebração do matrimônio e depois permanecerem na igreja para educar os filhos, batizar os filhos. É uma caminhada que vale a pena viver na harmonia, na tranquilidade. Não tenham pressa de casar, porém, tenha a vida inteira para ficar casado e bem casado. Depois de tudo pronto no cartório, na igreja, é a hora de quê? De escolher a roupa, né? A noiva que tem aquele sonho de entrar, né? Subir o altar com aquele vestido branco bem tradicional ou algo mais moderno. O noivo também todo elegante. E para isso a gente veio até essa loja especializada em aluguel e confecções de vestidos de noiva e também a roupa masculina para os noivos. E as tendências atuais para os casamentos são muitas e a Liara vai falar para a gente agora sobre essa tendência. Mas antes, a gente vai apresentar nosso casal de modelos, que é o Neto e a Alessandra. Eles vieram generosamente aqui no ateliê para poder mostrar para você que está assistindo Cidadania sobre essas tendências. Liara, é um casal muito bem vestido, muito elegante, que é a tendência atual. Sim, Danilo, hoje a nossa tendência, na verdade, ela sim está bem ampla. A tendência hoje de casamentos praianos, casamento com tendas, casamento no amanhecer, casamento durante o dia, ela está muito grande. Mas o clássico, ele nunca cai de moda, né? Então, assim, o que, que eu trouxe para vocês hoje entenderem? Eu trouxe uma noiva com um vestido clássico, porém moderno. Ele é um vestido 2 em 1, onde a gente elaborou uma saia princesa. Ele é clássico por quê? Porque ele tem uma saia princesa com tule paetizado, um barrado todo com renda francesa. Porém, esse vestido, ele se transforma no decorrer do casamento. Ele vai, a cerimonialista, no caso, no determinado momento, ela vai tirar essa saia. E esse vestido, ele vai ficar um vestido mais reto, fluido, com uma fenda bem grande, onde vai deixar a noiva muito à vontade. Esse corpo, ele é todo construído no Illusion, com a renda francesa também, bordado em cristais Swarovski. Então, é um vestido que você pode tanto usar ele como um clássico à noite, como você pode usar ele durante o dia, num atardecer, porque ele se transforma depois num outro estilo de vestido. Essa é a tendência. No caso do noivo? O noivo vem com uma tendência muito forte, que é o azul. Na verdade, assim, existem 3 tons de azul que está usando muito, que é um azul mais claro para os casamentos durante o dia. Essa tonalidade de azul, que é o intermediário, que você pode usar tanto num casamento, num entardecer, quanto à noite. E tem o azul noite, que a gente fala, que ele quase chega num azul marinho, mas não chega a ser um azul marinho. Então, a tendência hoje, Danilo, é claro que assim, o cinza, o off-white, está muito em alta. Mas o azul, hoje, é a nossa maior tendência. Então, ele vem num terno super fit, eu ia falar um terno slim, na verdade é um terno super fit, que é um terno mais estruturado, um terno com um corte italiano, onde ele usa uma calça um pouco mais curta, um pouco mais justo, paletó mais modelado, tá? Hoje a tendência é essa. Bom, como é que você tá se sentindo aí, né, vestindo de noivo e tal, vendo essa tendência atual, o que você achou? Cara, eu tô gostando bastante, e assim como ela falou, a costura desse terno é incrível.
tá muito posturadinho, entendeu? Tá de um jeito que qualquer pessoa que vestir vai gostar muito. Sem contar também que esse azul é tendência e sem contar que é muito lindo também. Acho que é uma ótima aposta. Uma roupa bastante elegante, né? Muito elegante. A Alessandra também está super linda, né? Com esse vestido moderno, atual, né, Alessandra? Como é que você está se sentindo aí, vestida de noiva? Ai, tô encantada. Cada detalhe, cada momento foi incrível, né? Tô amando esse vestido lindo. Perfeito. E tem um profissional que é super importante num casamento, que é o cerimonialista. A Cláudia trabalha nesse ramo há mais de 10 anos. Cláudia, conta pra gente aí o que vem a ser o cerimonialista. Então, o cerimonialista é uma peça muito importante, que ele inicia desde... Os noivos, eles pensam em casar, o profissional primeiro a ser contratado é o cerimonialista. Porque ele vai dar um norte para os noivos, ele vai fazer um briefing com os noivos para saber o estilo de casamento que esses noivos pretendem realizar. E o cerimonialista, ele vai acompanhando desde os primeiros passos até o grande dia. Então, é muito importante. Eu sempre digo para os noivos que o primeiro a ser contratado é o cerimonialista, justamente para ele estar acompanhando os noivos. E do seu trabalho, como é que é feito na prática? É desde o buffet, a roupa, a decoração, isso engloba tudo? Sim, engloba tudo. Os noivos, quando eles chegam pra gente, eles chegam de repente só com a data, né? Então a gente começa a estar caminhando com eles, ajudando eles a definir o cardápio, o buffet, a decoração. Então a gente tem esse acompanhamento desde o início. E no grande dia, o cerimonialista é o profissional que está mais inteirado com os noivos, com o casamento, com os sonhos dos noivos. Então é onde que tudo flui muito bem. Tá certo. Bom, pra gente encerrar, a gente sabe que tem muitos detalhes, que são muitos que não daria pra gente enumerá-los todos aqui. Mas duas dicas importantes para quem vai se casar. Faça isso e jamais faça aquilo. Tá. A primeira dica é procure um profissional cerimonial sério, né? Que a partir daí eu tenho certeza que o casamento vai ser um sucesso, porque vai ser um profissional que de repente ele tem aí uma bagagem, uma experiência. Cláudia, e que não fazer de jeito nenhum? É uma dica. As madrinhas, quem for participar do cerimonial, não ter, não usar o muito claro e nem o muito escuro. Por exemplo, azul marinho, à noite ele se torna preto. Então não é elegante uma madrinha estar de preto no casamento. E também muito claro, tom muito claro, porque pode meio que competir com o vestido da noiva. Então é uma dica que não deve fazer. Tá certo. Bom, nós estamos encerrando o programa e mais uma vez quero agradecer você, aos nossos noivos modelos, né? O Neto e a Alessandra, também a Liara, que está aqui ao nosso lado, que colaboraram muito, né? Para que tudo isso acontecesse, para que a gente pudesse levar até você essas dicas. Espero que vocês tenham gostado e aguardo vocês na próxima semana com mais um programa Cidadania. Muito obrigado pela sua companhia e até lá!